Cara, a primeira pergunta é a seguinte: você é empresário por trás de um grupo que fatura um monte por ano, mas não é um cara que se liga em dinheiro, não é movido por isso. Você é engenheiro, mas também é doutor em ciências sociais. Eu queria entender como é que você se define em meio a tantas facetas diferentes, se é uma coisa que você buscou proativamente ou se foi acontecendo e quando você foi ver, você está aí com 40 anos e é isso. É, na verdade, eu não consigo me definir muito bem, porque acho que toda definição acaba te castrando, te podando de alguma forma. E o que uma característica que sempre tive, que eu cultivo desde muito moleque, é ser curioso. Então, eu sempre me preocupei como um rádio relógio funcionava, eu queria saber por que chovia, por que as nuvens eram nuvens. Eu sempre fazia perguntas que quase ninguém conseguia responder. Então, o primeiro impulso de estudar engenharia foi por uma pressão econômica. Eu não sabia muito bem o que eu queria fazer, eu queria ser arquiteto. E aí, um belo dia, meu pai olhou para mim e falou assim: não, vai fazer engenharia de alimentos porque é engenharia do futuro e você precisa ganhar seu sustento, porque eu não vou te deixar nada além do estudo, não vou te dar mais nada. E aí eu fui fazer engenharia de alimentos meio que por esse tipo de pressão. Depois que eu terminei a engenharia, e eu me lembro daquela época que quando eu saí da engenharia, eu, depois de 5 anos estudando engenharia na Mauá, que não é uma faculdade fácil, é uma escola difícil de engenharia, você sai um pouco... A engenharia, ela meio que te transforma num bonsai. Você tem que, de tanto você estudar como funciona a natureza, como funcionam as regras da termodinâmica, ou como funciona o mundo do ponto de vista de um olhar de um mecânico, você acaba um pouco... Você sai um pouco emburrecido da universidade. Você não consegue conversar. Eu me lembro que eu travava demais. Eu não conseguia conversar com qualquer pessoa das ciências sociais porque eu achava que não tinha nenhum tipo de assunto para tratar com elas. E quando eu entrei na engenharia, eu tinha um perfil um pouco mais de humanas. Eu gostava de ler, eu gostava de quadrinhos, então eu gostava de cinema. E a engenharia, esse ato que eu fiquei dentro da engenharia, acabou me colocando numa marra, assim. Eu tive que sair de lá e correr atrás do prejuízo, porque meus primeiros amigos eram arquitetos, jornalistas, fotógrafos. E aí eu me sentia... Minha autoestima sofria muito de conversar com eles, porque eu me achava muito desinteressante. E aí, por conta disso, eu comecei a estudar antropologia na PUC. E eu trabalhava como funcionário corporativo na American Express. Eu era um coxa, como outro qualquer, de corporação. E aí eu me senti angustiado com aquela vida limitada. E eu fui fazer antropologia simplesmente porque eu não fazia a menor ideia do que antropologia significava. Eu não sabia o que estudava antropologia. Aí eu fiz os 4 anos de antropologia como ouvinte, de antropologia 1 a 8 como ouvinte dentro da PUC, e dali eu saí para o jornalismo, porque eu já tinha entrado na América Online, que era um portal de internet bastante importante no começo dos anos 2000. Dali eu fiz mestrado e doutorado, mas eu nunca fui buscar sequer o diploma. É engraçado, porque quando você tem um diploma, seja ele de universidade, seja ele de pós, ele é muito mais importante para quem não tem do que para quem tem. Ele funciona para mim muito mais como um fator de diferenciação social e de segurança e autoestima do que alguma coisa que realmente vai fazer alguma diferença na minha vida. No meio desses ideais todos, como é que você define aquele dia que foi um sucesso, sabe? Meu combustível é buscar momentos assim, é buscar minha trajetória dessa forma. Porque eu li algumas entrevistas suas em que você fala que assim que você termina de montar um negócio, tua cabeça está no próximo. E eu conheço muitos gestores de empresas e de projetos que sentem uma certa ressaca depois que montam uma coisa muito legal. Um período meio que, putz, agora eu vou ficar quieto. Na boa, vou tirar férias e tudo mais. E eu não vi isso na sua trajetória. Não, na verdade, assim, primeiro que eu não gozo quando o lugar acontece. Eu não tenho a descarga. Ah, puta, abri um negócio. Eu já abri 10. Eu já estou num plano em que eu já estou completamente insensível, anestesiado. Quando eu abri um negócio, eu tenho mais 6 para abrir. E eu me apaixono, na verdade, pelo desafio que representa encontrar um problema na minha cabeça, um problema que é muito íntimo, que é muito meu, e encontrar uma solução para esse problema. Quando eu jogo essa solução, eu falo que para mim mesmo, talvez a solução seja assim, e compartilho isso com o meu grupo de trabalho. Oh. Foi mal, isso certamente, gente, não vai ser cortado do vídeo. Foi mal. Desculpa, eu deveria ter colocado nesse momento. Mas é legal a campainha, né? Voltando. Quando eu me apaixono pela ideia, pela concepção,
por trabalhar com gente com quem eu nunca trabalhei, ou trabalhar com as mesmas pessoas em situações completamente diferentes. E os meus momentos de felicidade são muito menores do que a escala de um lugar que se abre e proporciona. Mas e durante o processo de concepção de um negócio, assim, que pedaço que você fala, puta, não é isso? Não é, porque, cara, é tudo dolorido. Você colocar para fora alguma coisa... Eu não tenho dinheiro, por incrível que pareça. Eu sei que é difícil acreditar nisso. Mas a gente, eu tenho que não só encontrar a ideia, como encontrar o recurso para essa ideia ser aberta. Especialmente em tempos de crise. E o recurso, onde eu vou captar? Eu vou captar nas corporações, pedindo patrocínio, enfim, rodando bolsinha. Fazendo o que eu tenho que fazer para a ideia ficar em pé. Então, esse processo entre... Porque tem sempre a síndrome do 11º disco. É impensável, quando você está abrindo o negócio, eu não digo que seja por inveja, mas eu sinto isso também, é uma condição humana. Você quer ver o sucesso, mas você quer ver o fracasso também. É parte do drama humano, a gente está todo mundo olhando para a vida um do outro. Então, por exemplo, o Ike Batista. Quando o Ike Batista falava, eu vou ser a quinta maior fortuna do mundo e estava na capa do Exame, ah, legal. Ninguém se sentia, eu sou brasileiro, eu tenho um brasileiro, um conterrâneo meu na capa do Exame. Mas, quando ele começou a se ferrar, memes pularam por toda a internet. Porque a gente goza também no fracasso do outro, entendeu? A gente não goza do fracasso, mas a gente se descarrega no fracasso do outro. Especialmente no Brasil, onde é tão difícil você ter uma história de sucesso. Então, todas as vezes que eu vou abrir um próximo negócio, eu tô com uma pressão tremenda. Eu falo assim, eu não vou dar satisfação de me ferrar para os outros. Especialmente para os inimigos que eu construí ao longo da vida, porque todo cara tem que ter um rol de inimigos. Né? Senão, você não viveu direito. Você tem que comprar suas inimizades. Saber quem que você escolhe como inimigo. Não é tentar ser o amigão dos outros o tempo inteiro. Se você não está fazendo inimigo, alguma coisa você está fazendo errada. Então, para mim, é uma noia, porque, cara, nada pode sair do lugar. A ideia pode ser muito simples, mas ela tem que ser executada à perfeição. E eu erro direto. É, eu procurei bastante e eu não achei nenhum grande fracasso da sua vida profissional. Você consegue contar algum? Uma ideia que você apostou muito, que você foi de coração, caramba, e deu errado. Ah, tudo dá errado, né? Os pontos de falência, às vezes, você consegue empurrar para frente ou para trás, mas dá errado. O que é dar errado? É parar de dar dinheiro? Eu tenho vários que pararam de dar dinheiro. Um que você achou que faria sentido e continuaria fazendo sentido e, de repente, melhor fechar? É que eu não fecho porque o lugar começou a dar prejuízo. Meus sócios me odeiam por isso. Mas eu não consigo, por exemplo, eu acho que tudo que a gente faz na vida tem várias dimensões. Tem uma dimensão que é material e eu consigo calcular isso pela quantidade de dinheiro que o negócio dá por mês. Essa dimensão material, mensurável, científica de um lugar que está dando grana. Ele é um sucesso porque ele está dando grana. E tem uma dimensão simbólica, ou seja, uma marca que, através dessa marca, eu consigo captar outras relações de parceria e que é importante a manutenção dessa marca por conta dessas relações de parceria. Então, por exemplo, a relação entre o bar e a Ambev, ou a Pernod Ricard, ou a Diageo, ou a empresa que for. Entendeu? Essa é uma dimensão que já é uma dimensão relacional de parceria. Uma dimensão humana, que são aquelas 6 ou 7 famílias que dependem daquele lugar e que, quando eu demiti-los, isso vai trazer um distúrbio para a vida delas. Então, é lógico que eu não sou idiota que vai perder muito dinheiro todos os meses a ponto de prejudicar os meus outros negócios. Mas pequenos prejuízos operacionais, um lugar está dando um prejuízo de até 50 paus por mês, deixa aberto. Porque eu estou cumprindo com as outras dimensões, entendeu? Inclusive, a dia eu não me senti um fracassado porque o negócio fechou. Seu ideal passa por São Paulo. Qual que é a relação do ideal com a cidade? E se você tivesse que definir esse ideal, como é que você faria? O meu ideal não passa necessariamente por São Paulo, porque eu não sou poder público, eu não sou mecenas, eu não sou o bonzinho do pedaço, nem quero ver ser visto assim. Entendeu? O meu trampo passa por uma investigação de se perguntar o que é São Paulo. Essa é uma questão de identidade muito egoísta, porque quando eu vim para o Brasil, eu era argentino, eu não me encontrava na identidade de brasileiro. Eu nunca gostei de samba, nunca gostei de futebol, nunca gostei de nada da ideia de carro, nunca gostei daquelas peças de identidade que te fazem brasileiro. A cerveja no boteco, no pagodinho, com o carrinho aberto, dando rolê, falando das minas, voltando do jogo. Eu nunca me vi desse jeito.
Eu nunca me vi como brasileiro. Eu tinha um problema de identidade fodido. Eu não sabia quem eu era. Quando eu cheguei no Brasil, minha mãe fala que eu fiquei 2 anos sem falar. Travado. Então, quando eu comecei a me investigar, eu me encontrei com o paulistano do centro. Primeiro eu me desenvolvi como paulistano, mas a única São Paulo que eu conheci minha vida inteira foi a São Paulo do centro. Então, todos esses lugares que a gente abre é uma investigação sobre São Paulo. O que é ser paulistano? São Paulo é uma cidade muito sui generis, é muito peculiar. Você não consegue comparar São Paulo com nenhuma cidade do mundo. É uma cidade muito foda. E a gente não consegue entender essa cidade foda em que a gente vive. A minha paisagem afetiva sobre São Paulo, a paisagem que eu consigo constituir psiquicamente, na minha cabeça sobre São Paulo, passa pelo Belas Artes, passa pelo Riviera, passa pelo Cadoro, pelo antigo Cadoro da Augusta, que já se foi, infelizmente. Passa por lugares de convivência social. O Mirante 9 de Julho. O que a gente tem de paisagem? A gente tem paisagem humana. O que faz São Paulo ser do caralho são os paulistanos, que nem são daqui, aliás. São pessoas do resto do mundo, do resto do Brasil, que vêm para cá fazer a vida. Eu fico com a sensação que o morador de São Paulo tem uma relação com a cidade parecida com aquela relação de irmão, sabe? Que você fala mal, mas só você pode falar mal. Sim. E é uma relação de amor e ódio também. Quer dizer... Essa dimensão é engraçado, porque quando você pergunta o que nos faz paulistanos, o que nos foi legado por nossos pais e nossos avós é o trabalho, é o carro, é o shopping center, a partir da década de 80, final dos anos 70, começo dos 80. Ou seja, é você ter se apartado do resto da sociedade, o medo da rua, a violência, o trânsito e, especialmente, o trabalho, a dimensão do trabalho. Só que nenhuma dessas dimensões identitárias faz parte da São Paulo de hoje. O jovem não quer mais trabalhar na corporação e não quer também doar sua vida por um trabalho que não representa uma causa ou com a qual ele não se alinha. O trânsito caiu. Eu vi outro dia uma pesquisa da prefeitura que mostra que caiu de 7º para 57º lugar entre todas as cidades do mundo. Está aí a ciclovia para dizer que carro não é mais objeto de fetiche nosso. O medo da rua, os shoppings estão às moscas, mas a rua está explodindo. Você encontra cinema, gastronomia, festa, arte. E eu acho que a rua é uma dimensão que a gente está compartilhando como paulistanos, como a gente nunca compartilhou antes. Então, essa identidade que nos foi legada por nossos pais e nossos avós, ela precisa ser redimensionada. Não fala mais de mim. Não fala mais de mim, eu tenho 42 anos. O que dirá de uma pessoa que tem 20? Ou dirá o que dirá de uma pessoa que tem 15? Não dá sensação de pertencimento, porque eu não reconheço essa cidade. E aí você vê que uma coisa que é muito, muito fácil de você perceber. Perceba, de 3 anos para cá, quantos Ai, Coração, São Paulo você já não lê no seu feed de Instagram. Quantas pessoas não tiram fotos da arquitetura da cidade? Quantas pessoas não começam a dizer que São Paulo é do caralho? Essa relação de amor e ódio, ela está sendo redimensionada pelo amor e não pelo ódio. Até 3 anos atrás, o crioulo falava que não existe amor em SP. Até começar a cidade ficar inteira pintada de existe amor em SP, sim. Você abriu um pouquinho sobre o seu ideal, sobre o que te move, e eu queria perguntar sobre a implementação disso tudo. Você deu uma declaração outro dia que você não costuma assistir TV, nem costuma ler jornal. Isso é de certa forma, uma economia de atenção? Você se blinda um pouco para ter tempo de trabalhar? Como é que você se organiza para implementar o que você se propõe? Eu tenho uma quantidade de energia dentro de mim. Eu penso como engenheiro mesmo. E eu estou vivendo uma entropia da minha meia-idade. Eu já atingi a crise da meia-idade, então estou vivendo uma entropia de ter menos... energia hoje dentro de mim do que eu tinha aos 30. Eu tenho que saber muito bem onde eu vou colocar essa energia. Se eu for ler jornal, especialmente nos tempos atuais, eu prefiro ler... para mim, é o pior tipo de literatura que pode existir. O Facebook já me traz essa má literatura. Essa literatura vulgar. Para que eu vou ler o jornal? Eu prefiro investir o tempo que eu leria o jornal lendo 3, 4, 10 páginas de um livro. Que vai me ensinar alguma coisa, porque os livros, eles são transformadores. Um livro te transforma, um livro te provoca fissura. Então, eu resolvi, cara, silenciar
É tanto. Eu já tenho essa porra desse celular que toca, que vibra, que mensagem de Facebook, e-mail, o dia inteiro. E eu faço questão de responder tudo que eu recebo. Tudo, absolutamente tudo que eu recebo. Eu posso demorar 2 meses, mas eu vou responder. Para mim, eu não consigo deixar alguma coisa sem resposta. Para isso, eu tenho que fazer uma escolha. Eu não posso escolher pela televisão, mesmo porque eu não compactuo eticamente com a televisão. Eu consumir alguma coisa, para mim, é um ato político. Eu estou transformando e estou redimensionando o consumir, que sempre foi um ato ou estético ou ególatra, para preencher. Todo mundo já ouviu falar que você consome para preencher um vazio existencial. Existem outras dimensões de valor além do cifrão. Tem uma dimensão que é o ego, a vaidade, a reputação, o legado que você deixa. Que, para mim, todas essas são mais importantes que o dinheiro. Pessoal, queria abrir para perguntas, curiosidades que vocês tenham. Tudo bem, Facundo? Tudo, e com você? Tudo bem. Me vem uma pergunta, escutando. Você fala muito em significado, em valores, em legado. Você trouxe isso em vários momentos da conversa hoje. E, ao mesmo tempo, tem vários negócios seus que estão muito ligados a entretenimento, à cultura do entretenimento. E eu entendo que tem alguns que têm uma carga maior de significado por trás, e talvez até cargas que eu desconheço. Mas me vem um contraste. Tanta fala em legado, em conhecimento, em benefício, e, ao mesmo tempo, tanta energia de uma pessoa que, claramente, tem montes de energia alocada para negócios que geram entretenimento. E, muitas vezes, entretenimento some, né? Algodão doce. E eu queria escutar a sua percepção sobre isso. Você vê que tem uma tensão, porque me parece que tem uma tensão em colocar tanta energia em cultura de entretenimento. Mas por que entretenimento necessariamente é energia dispersada? Entretenimento cumpre uma função social muito importante. Primeira delas, o humano precisa escapar. As pessoas precisam ter um lugar para esquecerem quem elas são. Se você jogar tudo no campo do entretenimento, você vai falar que um blockbuster é entretenimento. Você vai uma peça ruim é entretenimento. Um jogo de futebol é entretenimento. Se você acabar com o entretenimento, você vai acabar com a razão de existência de boa parte dos humanos. Porque a gente precisa de entretenimento para continuar com uma saúde mental mínima. Então, eu acho que o entretenimento ele fornece uma válvula de escape sem a qual a nossa dimensão de humano não existe. A arte pode ser entretenimento. Eu posso consumir a arte. Eu nunca fiquei mais inteligente olhando para um quadro do Monet. Se eu ficar parado na frente da Mona Lisa durante 3 horas, eu não vou sair com 5 pontos de QI a mais. Se eu ouvir uma peça do Mozart ou do Beethoven, provavelmente eu tampouco vou ficar mais inteligente. Então, qual que é o limite entre a arte e o entretenimento e a cultura? Me diz, qual que é o limite entre os três? O que é arte, o que é entretenimento e o que é cultura? Eu não sei. E eu não vou ficar arriscando o limite falando daqui para cá é entretenimento, daqui para cá é arte. Daqui para cá vale a pena consumir, daqui para cá não vale a pena consumir. O que eu sei é que tem 1 milhão e 200 mil pessoas por ano que ainda bem discordam de você, porque senão eu estava quebrado. Então, eu não faço um juízo se o que eu estou fornecendo, um show, é entretenimento, se um cinema é entretenimento, se um café é entretenimento. Você pode dizer que café é cultura. Eu tenho uma história por trás. Uma festa pop no iate, talvez seja mais difícil investigar qual que é o propósito daquela festa pop. Mas, se tem uma festa pop no iate, ela está lotada de humanos e eles não estão na rua, significa que aqueles humanos que se relacionam entre si e com pessoas do mesmo sexo, não se sentem confortáveis de se relacionarem com pessoas do mesmo sexo na rua, porque a gente vive numa sociedade homofóbica e fascista, onde esse ser humano pode levar uma lampadada da cara no meio da Paulista. Portanto, existe uma função mais além do entretenimento, mesmo que seja numa festa completamente vazia de sentido, como uma festa, segundo o julgamento de quem quer que seja, dentro de uma estrutura como o iate. Então, o que é entretenimento? O que é arte? O que é cultura? Eu sei para que serve a cultura. Para mim, no meu entender, a cultura serve para me colocar em contato com o outro, pela produção de alguém. A partir do momento que eu estou em contato com a produção do outro, eu tenho um pedaço do mundo do outro com a qual eu vou conviver, e isso talvez facilite a minha convivência em sociedade com essa diferença. Só pela existência disso, eu acho que já justifica, não importa se é um disco da Beyoncé
que está na pista ou uma peça do Mozart. Eu acho que as pessoas me dão mais atenção do que eu mereceria. De verdade, eu acho que, por exemplo, aqui deveria estar sentado um professor ou alguém que tem uma causa social. Só que a nossa sociedade é um pouco doente, no sentido de que ela cria uma relação de fetiche com o dono da boate. Isso é errado. Mas é só talvez um efeito de uma relação de poder que a gente tem que estar completamente desvirtuada. Eu tenho muito mais atenção sendo dono de boate do que se eu tivesse criado uma metodologia para ensinar a criança a falar com 2 anos de idade. Entendeu? Ou escrever e ler com 2 anos de idade. Mas é uma questão. Aí o que eu faço? Em vez de falar mais do mesmo, eu fico falando um monte de groselha na qual eu realmente acredito e que eu demorei bastante tempo para conseguir solidificar. E, às vezes, eu consigo, como eu tive mestres, e eu não estou querendo ser mestre de ninguém, mas como eu tive pessoas que, no final das contas, romperam com a maneira como eu pensava, às vezes eu consigo fazer isso no outro. E a gente não consegue transformar uma sociedade sozinho. Acho que o mal de todo empreendedor é querer conquistar o mundo. Eu não estou nem um pouco preocupado com o mundo, eu estou preocupado com o meu bairro, com o centro da cidade. É esse o meu universo. Mas se eu conseguir fazer com que um cara ali na Zona Sul comece a repensar a maneira como ele está fazendo as coisas, ou um cara na Bahia, ou um cara em Minas Gerais, talvez a gente tenha um outro tipo de futuro, entendeu? Valeu, pessoal. Muito obrigado pela participação de todos. E obrigado de novo.